Hoje eu quero agradecer. Obrigado, Senhor, pelo que Tu és em minha vida. Obrigado, Senhor, pela vida da minha família, pela vida dos meus amigos. Obrigado, Pai, por todos os dias o Senhor tem me capacitado e até aqui o Senhor tem me sustentado. Obrigado, Pai, pelas oportunidades. Obrigado, Senhor, por ter me ajudado nas minhas dificuldades.